Guess what, baby? The things we said came true today, 'cause we listened to our hearts. No one but you will ever do. Our search is through, but our journey's just beginning. Nothing but love will last forever. Nothing but love will start. Let the plans inside your heart. Oi, pessoal! Estamos aqui hoje no Parque da Cidade para gravar o nosso pré-wedding. Espero que vocês gostem da nossa gravação. E aproveitando a oportunidade para agradecer todo mundo que compareceu à nossa festa. Espero que vocês curtam bastante com a gente. Vamos lá? Conheceu na faculdade. Eu fiz nutrição, ela fez farmácia. Eu tava lá toda tímida e ele chegou em mim, tudo, já veio conversando. Eu lembro que a sala dela era bem em cima da minha, né? E um dia que eu queria conversar com ela, eu matei uma aula minha, subi lá em cima e, por coincidência, ela tava num banco, no andar de cima lá. E eu, nossa, né, o que, que esse moço quer? Porque eu achava ele bonito demais. Eu sentei, comecei a conversar com ela, né, ela meio tímida, eu também meio sem jeito, assim, mas tudo bem. Naquele mesmo dia a gente se encontrou no fim, né, no fim das aulas, e a gente desceu pro estacionamento juntos. E lá no estacionamento, né, ela ia pegar a van dela, eu ia pegar meu carro pra ir embora. Ah, eu agarrei ela e dei um beijo nela. Daí foi indo, a gente ficou um tempinho, assim, se conhecendo, ele me pediu em namoro. E foi assim que tudo começou, né, na verdade. E já estamos há 6 anos juntos, né? Óbvio, eu já tava de olho nela bem antes, né? Tem muita história nesses 6 anos e tá sendo maravilhoso até hoje. É como todo dia, assim, parece que é a primeira vez. Fato interessante que logo que a gente se conheceu, eu gosto muito de fada, né? E tinha uma loja no shopping que vendia uma fada maravilhosa e eu juntando dinheiro para comprar essa fada, um belo dia o Leonardo aparece com essa, a mesma, exatamente a mesma fada para mim e eu nunca tinha falado nada para ele. Ele apareceu com a fada e falou assim, olha, um presente que eu achei a sua cara. E eu tenho essa fada até hoje, é o nosso xodó, né? Show me what he's done to you. Stand up, little girl. A broken heart can't be that bad. When it's through, fate would twist of both of you. So come on, baby, come on over. Let me be the one to show you. Leonardo é uma pessoa muito especial. Eu tenho muita admiração por ele. Ele é muito dedicado às coisas que ele faz. E ele é um companheiro para mim, tá sempre me dando força também para as coisas que eu preciso, né? A gente se diverte junto, é muito amigo, muito parceiro, é um pelo outro, assim. Não tem como não ser a pessoa que eu gostaria pro resto da minha vida. Ele é especial. Mariana é uma pessoa extremamente dedicada, extremamente atenciosa, amorosa. E quando eu conheci ela,
isso que foi que acho que me encantou nela. Ela tem uma atenção muito grande com as pessoas. Ela não consegue ser indiferente a nada. Ela realmente é uma pessoa muito do bem. Tem um coração muito puro, né? Tendo todas essas qualidades, eu acho que não tem homem no mundo que não gostaria de ter uma esposa com todos esses pontos positivos, vamos dizer assim, né? Apesar de você... Ela fala que eu sou meio louco, né? E ela passa uns nervosos comigo. Eu realmente não tenho, assim, palavras pra descrever o quanto que eu sou um homem contente, um homem feliz por ela ter aceitado o meu pedido, né? E hoje, nesse momento que vocês estão vendo esse vídeo, ela já é minha esposa. Que a gente não tinha nada assim de muito fofinho e que a gente ia ser mais feliz se a gente tivesse alguma coisa fofinha. Daí eu falei, então vai ser Mose, pode te chamar de Mose em público? Daí ele, não, pode, eu gostei. Mose, eu queria dizer que eu te amo demais. Você é uma pessoa muito especial para mim. E eu quero passar o resto da minha vida com você. O meu objetivo agora é te fazer muito feliz, assim como você me faz. E espero que nós podemos ser companheiros para o resto da vida. E que a gente continue assim, alegre, aprontando todas, para sempre. Mari, nós já temos... praticamente aí 7 anos juntos, né? E eu queria dizer para você muito obrigado por toda a ajuda que você me deu, por tudo que a gente já passou junto, que não foi pouca coisa. Tenho certeza absoluta que 7 anos é só uma pequena parte, não ter muito mais, 10, 20, 30, enfim. Eu queria deixar declarado aqui, né, para você que você pode contar comigo pro que for, que eu te amo muito. Eu vou estar sempre do seu lado e dizer pra você que meu amor por você é infinito. Eu te amo. Yeah.